A gente amolava muito a mamãe, a minha mãe lavando roupa, cozinhando, passando roupa, cuidando dos filhinhos e das coisas do papai. Mãe, como eu nasci? Mãe, como eu nasci? Eu queria que ela dissesse da onde a gente nascia, como a gente aparecia, como hoje as crianças têm curiosidade, né? A mamãe e os meus irmãos não tinham coragem de fazer essa pergunta para a mamãe e eu já tinha, né? Mamãe, como que eu nasci? Da onde que eu saí? Como é que eu vim? Não, você veio pela enxurrada. Uma chuva forte caiu, a enxurrada veio, veio, veio e eu peguei você da enxurrada. Eu digo, nossa, que maravilha, então eu sou filho da chuva. Então, cada chuva que tinha, eu ia ver a minha vida começando ali na enxurrada. E vai a chuva passando e eu assisti muito, Foi muito gostoso.